Socorro, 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 socorro. É, tudo bem, tudo bem. Aqui também. Ah, como não? Ah, sobe. Vamos lá. Vamos lá. Diga-me aí, pessoal. Gente boa, estamos com quantas pessoas aí na live a visualizarem? Ajude aí. Muito obrigado aí por me atualizar, já estamos com 992, vamos aí partilhar, gente boa, vamos aí partilhar, vamos subir o número aí, né? Vamos subir aí,